sua vida. A convenção de 51 é extremamente clara com isto. Só que os refugiados, essa questão se tornou mundial, como eu disse. Não ficou apenas na Europa. Espalhou-se para a África, espalhou-se para a Ásia e para as Américas. Dos anos 60 para cá. Então até o conceito jurídico de refugiado está sendo doutrinariamente refeito. Porque, por exemplo, um indivíduo que sai do seu país por um desastre ambiental, o furacão Katrina nos Estados Unidos, ou o tsunami na Ásia, este não é refugiado. Aquele que se desloca por razões econômicas, que é um imigrante e quer chegar a um novo país, como vários de nós brasileiros nos Estados Unidos, vários mexicanos nos Estados Unidos, esses não são refugiados, esses são imigrantes. Refúgio é o que está na Convenção de Genebra de 51 e no Protocolo Adicional de 67. Só que o mundo mudou, se transformou, e várias declarações, tanto no âmbito da América, na OEA, quanto no âmbito da África, a Unidade Africana, foram colocando declarações para proteger os refugiados, para tentar dar uma solução para o problema, que era localizado, se tornou mundial, sistêmico, portanto, nós dizemos em relações internacionais. Um problema sistêmico. Você tem que lidar com esse problema, quer você queira, quer você não queira. Seja você nacionalista ou não, você, uma hora, vai dar de cara com um refugiado. É um estrangeiro que está no seu país, normalmente, e que muitas vezes você não sabe que ele é um refugiado. O caso do italiano Cesare Battisti é um caso assim, porque a imprensa colocou e se tornou assim, debate diário. Mas no Brasil tem mais de 3 mil pessoas que estão, que estão no mesmo status jurídico do que o Cesare Battisti. São refugiados? Claro que não pelas mesmas razões, mas são refugiados, reconhecidos pelo governo brasileiro. Então, o que aconteceu? Nos anos 60 e 70, vários órgãos ligados direto e indiretamente à ONU fizeram declarações para complementar quem seria refugiado ou não. Uma delas foi a OEA, que fez a declaração de Cartagena de 1984, e a Unidade Africana, que fez a declaração da África sobre refugiados, colocando também na declaração, e quem estuda direito internacional sabe que, como é uma declaração, ela não tem efeito vinculante, não é um tratado e nem um protocolo, portanto o país não é obrigado a cumprir. Como é uma declaração, ela declara direitos. A declaração, as duas colocaram que também é refugiado aquela pessoa cujo seu governo nacional tem como política de Estado a violação maciça de direitos humanos. Se o governo nacional do seu país tem como política de Estado, portanto é institucionalizado, a violação, a perseguição étnica, a perseguição política, a perseguição por qualquer motivo, sistemático, colocando os agentes do Estado perseguindo aquela pessoa por razões, não razões de crime comum, frise isso, razões de crime, de questões relacionadas à convivência humana, porque ele discorda do governo, porque ele pertence a uma outra etnia, como acontece em alguns países africanos, esse é refugiado também. O Brasil, no regime militar, antes do regime militar, em 52, tinha aderido, ou seja, assinou e ratificou a Convenção de Genebra de 51. No regime militar, o Brasil se fechou para os estrangeiros. Mesmo tendo assinado e ratificado a Convenção de Genebra de 51 e o Protocolo Adicional de 67 no ano de 72, era apenas simbólico. Por quê? Porque nós tínhamos uma legislação e ainda temos uma legislação de imigrantes, o Estatuto do Estrangeiro de 1980, inclusive está obsoleta essa legislação, ela é muito informada pela doutrina, antiga doutrina da segurança nacional, né? Olhando sempre o estrangeiro de forma desconfiada, que ele pode ser um bandido, que ele pode ser um criminoso. O Estatuto do Estrangeiro limita demais os direitos dos estrangeiros.
foi apenas simbólico. O Brasil não aderia, não entrava nos tratados. Quer dizer, aderia, mas não praticava. Com a redemocratização, a partir de 85, 86, 87, ainda durante os trabalhos para fazer a Constituição de 88, entrou na Constituição a concessão do asilo político, mas começou uma pressão também para o Brasil reformular o seu Estatuto do Estrangeiro e fazer uma lei para refugiados, porque nós não tínhamos uma lei para refugiados. Além de muitas vezes, como continua acontecendo com a imprensa, confundir com asilo político. Quando, na verdade, o presidente da República, se ele quiser, ele não precisa dar satisfações a ninguém. Se o presidente nosso atual, ou o anterior, ou o próximo, quisesse dar asilo político para o Cesare Battisti, ele daria, por um decreto presidencial, e não daria satisfações a ninguém. Como foi refúgio, aí a questão se ampliou. Por quê? Porque não é um instituto de direito interno, não é uma discricionalidade de Estado, é uma convenção internacional. Então existem parâmetros muito claros sobre esse assunto. Então, o Brasil fez uma lei sobre refugiados. É a Lei 9.474 de 97, chamado o Estatuto dos Refugiados. E esse Estatuto dos Refugiados praticamente incorporou o que estava na Convenção de Genebra de 51 e no Protocolo Adicional de 67. Só que a nossa lei foi extremamente generosa, porque incluiu o que dizia a Declaração de Cartagena da OEA e o que dizia a Unidade Africana. Ou seja, pela nossa lei, artigo 3º da lei, primeiro e segundo, na verdade, o terceiro é sobre a exclusão do refúgio. É refugiado o que diz a Convenção de Genebra, toda pessoa que tem fundados temores de perseguição política, religiosa, étnica, racial, de gênero, todas aquelas questões de perseguição sistemática do Estado sobre ele, e também aquele cujo seu Estado-nação tem como política de Estado a violação maciça de direitos humanos. Também é um refugiado. Isso está na nossa lei. E a lei criou um órgão ligado ao Ministério da Justiça, o órgão chamado CONARE, Comitê Nacional de Refugiados. E o CONARE tem alguns membros. A decisão é colegiada. É uma decisão administrativa de quem terá o status ou não de refúgio. Quem é membro do CONARE? Um membro do Ministério das Relações Exteriores, um membro do Ministério da Saúde, um membro do Ministério da Educação, um membro da Polícia Federal, ou seja, o delegado mais graduado, provavelmente, um membro do próprio Ministério da Justiça, um do Ministério do Trabalho, um membro de uma organização não governamental que trabalhe com refugiados, é assim que está na lei, um membro de uma organização não governamental que trabalhe com refugiados no Brasil. Atualmente, este órgão é a Cáritas, ou uma ONG ligada, uma organização não governamental ligada à Igreja Católica, que trabalha com refugiados no Brasil desde os anos 70. Quando, na época do regime militar, a Cáritas, a Arquidiocesana de São Paulo,